Gravando, minimizando, gravação ativa. Fala a sensibilidade com Benedito. Chegou. É isso mesmo, galera. Chegando eu aqui para mais uma novidade pro canal, tá bom? 93, 70K, 70P, 79, 86%. Deixa eu ver se a minha tela tá oculta. Comandos de voz. Atalhos tá do bom. configuração. Conversão de texto em voz. Configuração. Fechar. Botão. Fechar. Galera, o tutorial de hoje é sobre como mudar as vozes do leitor de tela Talkback para quem tá começando agora, tá bom? E isso eu peço que você se inscreva no canal, deixe o like, compartilhe o vídeo o máximo de pessoas que você puder e deixe seu joinha. Bora pro vídeo. Ó, fazer um menu do Talkback. Ler, copiar, idioma falado. Pesquisa, ocultar tela. Comandos de voz. Deixa eu aumentar mais aqui o Talkback, porque ontem mesmo eu fui fazer um vídeo aqui. Ainda bem que eu reparei, Copiar a última senão... frase falada. Pera aí. Não tá aparecendo. Idioma, pesquisa, ocultar comandos de voz. Atalhos do teclado. Configurações do Talkback. Conversão de texto em voz. Ó, vou entrar em conversão de texto Converter texto em voz. 7%, 80%, 90%, 100%, 7%. Mídia, configurações de converter texto em voz. Janela converter texto em voz. Ó, vou aqui em mecanismo Navegar preferido. para buscar mecanismo preferencial. Mecanismo buscar não selecionado. Botão de opção. Reconhecimento e síntese. Ó, colocar Selecionado. Eu vou mostrar. Usando reconhecimento e síntese de voz do Google. Ó, Velocidade da fala. Não. Velocidade da fala. aumentar a Velocidade da fala. 160. Não selecionado. Botão de 0, 100, 86%, 79%, porque esse 86%. mais coisa. 0, configurações Ó. de som. Botão. Eu vou aqui em configurações. Mecanismo. Buscar configurações. Desse Nave- aqui. Idioma. Configurações. Botão. Ó, Mecanismo preferencial. Mecanismo Reconhecimento e sim. preferencial. Configurações. Botão. configurações. Esse daqui tem 3 vozes. Bora entrar aqui em configurações. Conversão de texto em voz do Google. Ó, Instalar dados de voz. instalar dados de Adicionar idioma. Mais opções. Adicionar Seus idioma. inglês, português, Brasil. português do Brasil. Português, excluir voz 1. Não selecionado. Reproduzir texto. Voz selecionado. Reproduzir português. Voz 2. Ó, Reproduzir. Este é um exemplo de síntese de voz em português. Voz Aí tem a reproduzir voz aqui, texto. Este é um exemplo de síntese de voz em português. aí tem Voz essa não daqui, ó. reproduzir texto. Este é um exemplo de síntese de voz em português. Ah, Benedito, mas como que eu faço para usar o mecanismo desses 3? Eu aperto aqui, ó. Tamanho. Voz não selecionado. Botão de opção. Ó, Selecionado. Voz selecionado. Botão de opção. você aperta. Aí, Voz 2. Não selecionado. Botão não de opção. selecionado, aí dá 2 toques para quem Selecionado. usa Talkback. Botão de opção. Ó, Voz 3. Não Selecionado. Botão. Reproduzir texto de exemplo para voz e voz. Não selecionado. Botão de opção. ó, Voltar. viu? Adicionar um idioma. Voltar. Conversão de texto. Navegar para. Instalar dados. Usar só. Instalar. Navegar para sim. Vou Converter. usar, Mecanismo preferencial. eu vou usar o meu mecanismo que tava. Buscar. Mecanismo não selecionado. Botão de opção. Bookfusion voz. Não selecionado. Botão de opção. Multites. Aqui Não, é uma lista que tá não selecionado. Botão de opção. RH Voice. Atenção. Ok. Usando RH voz. Mecanismo preferencial. Ó, Caracteres. Velocidade da fala. Velocidade da fala. Velocidade da fala. 110%. Caracteres. Não selecionado. Botão de opção. Múltiplos. esse daqui é a Letícia do RH Voice, Velocidade para da fala. quem não Velocidade da conhece. fala. 100%. Caracteres. Não selecionado. Se vocês quiserem um tutorial dela, só é deixar no comentário desse vídeo. E é isso, o link do nosso grupo de WhatsApp, vai lá participar com a gente, está na descrição do nosso canal, tá bom?